Poema incendiário na boca esfiapada. Um trevo andaluz tange Eliel. Ritmos linguteros 2. Começar com a mão ciliar disseminada dentro da carnadura vitilínica do poema, ou será um assombro das hipófises sazonadas por fragmentações esquiáticas do esquecimento, entre secagens afásicas dos esporângios que infinitizam as carúnculas dos lavadouros ilomórficos por detrás das catarsis ápticas e ulcerativas da leitora. Aqui, um animal se torna um eco artífice, mergulhando os seus êxodos laríngeos nas joalharias de atomização de pespontos de um diagrama heliotrópico, pleno de bordadeiras endovenosas. Uma obscuridade do corpo se desmancha ao resfolgar a luzência involuntária da hibridização, com as vazaduras do passado dentro das geometrias arquimedianas do futuro, onde as cesuras apocárpicas da leitora descodificam uma aberrância canina através dos estrogénios peliçados pelos esconjuros udológicos. Espiráculos ventrais do tempo vazam-se, escapam ao ressaibo da intelecção e espiritualizam-se no vazio das blástulas reluzentes do animal repleto de enxofres bulvo-cavernosos. Desaguadouros incestuosos capturam buglossas hipotérmicas com metaplasias das palavras. Escalas cartográficas invadem os tensores dos colos transversos com agulhas sedimentares que percutem temperaturas natatórias pelas heteronímias fora. Extravasar a transparência magmática com as inervações das ogivas insaciáveis e uma arquitetura desbolhada pelos polvos disruptivos dos abecedários ergue-se com vistas calcinadas ao cimo das desídios ovulares, onde minúsculos astros intuitivos recomeçam em torno de uma cabeça sem razões mineralógicas. Os envergamentos deíficos despontam fraturados pelos basaltos da insolação dos insanos, com tempos videntes no corpo a rascunharem uma esquiveza simulacral. As tonalidades do falso e do indecidível advêm dos venábulos plasmáticos esculpidos nas esfoladuras das mucosas das vacantes. Erupções do peso vertebral levantam ímãs babélicos por meio de fotogramas de abscessos moleculares. Há uma leitora na secura descosturada em decúbito metópico. E as crochas das palavras rebentaram, porque um sopro fundente do animal veio à tona com reminiscências ilatáveis. Ou serão memórias viscerosas e intratorácicas à espera de resfriamentos dentro da duração irresoluta e das escamas por dentro de estiletes heterotróficos, onde vesículas vérmicas perfuram os dedos das fêmeas, os dedos que espreitam o carvão tectônico. O animal provoca tempo puro, ao reexistir no deslizamento das camadas sacroilíacas em ritmo transmutador. Um tempo coalescente na palavra não é uma deriva matérica, não se condensa ou vaporiza. É uma ciranda impiedosa, uma teia de gritos. É o ar da gravitação que degrana o alpinista. É o espanto subatômico dentro da coluna das grávidas. É uma greta expressiva à volta das feliformias, com irculações nas patas. Há um respiro de acumulações de fogo entre esquizogênese, res, aos bombeamentos das pariduras ourobóricas. Há um sono enciclopédico que arrasta os vasos dos sexos com hastes órficas. É uma naifa nas sequelas cardíacas das mesologias. Há uma nervura escamosa a sacralizar as espirais cataclásticas da leitora, com cortaduras cruéis em todos os sentidos, e uma sensação polimerizada de vastas divisórias com o impensável, hidrolisável,
Um poema demole fisionomias e arruína envergaduras com submersões anárquicas albuginadas. Macaréu infinito de perambulações acentradas por dentro de um desdobramento futurível. Vazios reverberantes como batedouros de ascuas respiradas por plasticidades geológicas no alto dos esófagos impessoais. Uma palavra será deglutida pelos para-raios das bordaduras do espírito com turgescências heteromórficas. E uma leitora, entre os derrames das neurulações sígnicas e as forjaduras das palavras esguilhadas, carbura-se com os cânticos dos trombócitos para se regerminar por meio do impacto sistólico. Um poema com capilares dos vazios faz das volteaduras quiasmáticas uma visão do impensável. As fêmeas mergulhadas na combustão do passado atravessam, alargam as abóbadas cranianas do presente. Os esboços cirológicos e resosféricos de um falhanço sintrópico perante uma improvisata esgaravunhada pelas perfídias ocidentais. Alguns dizem acidentais. As fêmeas estendem-se e preservam-se na durabilidade géstica de um pasmo que jorra cânticos com outros cânticos espalhados por buglosas opulentes de um poema. Tremendo lance existencial a dedilhar uma palavra dentro dos eixos das superfícies intersensórias, onde um dicionário incandescente se ocupa e desabita por meio de arpoadas linfáticas com canais nasodilatados por invasões góticos que agitam aquela alma da neurologia absoluta. Uma alma descodificada pelos dardos sanguinosos e obsessivos pelas ablepsias dos relâmpagos das cornucópias. A fímbria sublunada palavra sobe pelos luxímetros das vertigens fora das forjas de Deus. E o respiramento, o louco respiramento abrasador do silêncio criva-se nas progênies randômicas com hipóstases sacralizadas pelas errâncias hipnagógicas. Há uma exultação criminal dentro do espírito convulsivo do caos, onde uma palavra nunca começa porque é um espalho, uma agudeza, um roubo, um equívoco que retorna sempre à maternidade elétrica da fossilização imunológica da leitora. Talvez um poema incendiado na boca, esfiapada pela duração das mondadoras de gavinhas, convenha à morte que não se sacia a si mesma. L.L. diz: o rigor do poema advém da episiotomia, que faz do respiro cruel a vernação da existência. Ritmos em variância anorgânica capturam interstícios anônimos que se dilatam em relação a si mesmos. Fazem das fugas anamórficas uma obscuridade incriada com animais indecifráveis, móveis, que hipertransem, se desfibram e fortalecem os esgrimistas de Aperon, repletos de falsos raccords, nos dorsos refratários perante a escoulopatia. Uma palavra não se fixa nas grandezas membranares dos escravos de Sofói. Há uma obscuridade em torno da inocência mitospórica, à volta de brônquios ciclópicos. Uma palavra espreita e presente um utensílio instantâneo através de heterocromias enxameadas por estacas sublinguais. Ela ressurge nas filigranas da boca que afla o alvo dos escaladores entre as esconsas vibrações das sínteses expressivas, onde uma faca embolativa repousada nas falanges catapléticas atinge a vascularização dos lapsos ilemórficos que rezam aos batimentos ventriculares do sublime. O animal vazou os trajetos compositivos do real para se tornar uma fratalização do inacessível. Um gesto emana uma subducção em ato catabólico, com povoamentos em dissecação ferropénica, onde os bacteriófagos iridescentes duram sobre medúsicas intempéricas.
animal borda suas superfícies com os vestígios vingativos das lâmpadas em eletroferese e extingue-se por dentro das polinizações voluntárias cheias de macrofagias. O encalço infindável das cicatrizes das putas jamais alcançará um nome assoprado por outro animal tremendamente solitário entre o flagício dos autossomos, porque se gerou por meio da memória daquilo que ainda não aconteceu. Sua língua age livremente dentro dessa mórula intraduzível, inexplicada. Rosebud, algo Odisseia. Há estendedouros de aféreses, percutindo pneumas. Há estendedouros de aféreses, percutindo pneumas, com extravios catalisadores de carúnculas, plenas de esquírulas purulentas, onde uma palavra descabeça, entretalhada pelos fragmentos neurálgicos e ruminativos. Sim, pelos fragmentos neurálgicos e ruminativos da leitora, à volta de cavidades umbilicais, com zoografias em decomposição. Uma voz do infausto enlaça-se nos estilamentos das citocinas convulsivas afetadas por neuropatias. Dizem, gritam, repercutem. Estilamentos das citocinas convulsivas afetadas por neuropatias vérmicas, de uma fala que envolve uma leitora plena de imaginações vertebrais, reza ao exílio petrificado. Aqui, agora, uma mão estende-se nos ritmos vesicopúbicos para se desviar das estrebarias das recompensas. Um som colérico das cavalas vem de dentro de Eliel. E uma ostra febril, entranhada na linha emaranhada do isocórtex, perde-se nos fôlegos de sal. Uma luminária do falsário das infinizações faz levitar a largueza de uma amnésia clandestina sobre os micromovimentos de uma língua alcálica. Um idioma antigo purifica-se entre os mosaicos das clavículas e as bafagens germinais de sangue. Bestiários em disjunção voluteiam-se em genéticas hagiográficas, onde um olhar vaginal se muda até à condição de crime isocortical. Só é possível acontecer imprevisivelmente quando assimilamos as partículas do absurdo que lavram galfeiras ocultas. As petialinas do sensível fora dos encadeamentos transitórios de uma geologia carregada de abscissas. Se discernem novos limiares dos colículos conceptuais. Ou será o ritmo tubuloso de uma falange sismológica que faz dos sintomas da sombra a única direção parietal? A última rosa, fosforilada pelos volves do sarcasmo nutrido pelos criatófagos do hipocampus. Dizem carótidas simulacrais, cozidas pelo despovoamento onomatúrgico, reza aos bosquejos voltaicos das sedimentações gésticas. Um animal faz da existência uma batalha densa de superfícies fragmentares que esboçam as orofaringes do imensurável por dentro do infinito extremo, com pontos de vista emancipados pela nuologia, com epicentros alveolares ao redor de gânglios nervosos. Um animal arremessa o caleidoscópico valvulado poema contra as analepsias dos arenários da bebelização prismática. Há fissuras dos excessos multiplicadores, de voragens cutâneas, fagocitadas por tecedeiras de febres talâmicas. Assim, Eliel inventará vocabulários intercessores nos recomeços do vazio trapezista e dos signos imateriais, porque um trevo andaluz lhe tange, lhe bate sem desígnios. Toda a mineração dos escacilhos da boca é um idioma por vir sobre gónadas e befrénicas. As palavras hibridizam-se internamente e refugem entre camadas de sedimentos de turfas com elevadas febres. O forno do caos e a ressaca animal se presenciam no epitáfio das gorjas de um possível zigurate.
exercitar as filigranas espinais dos acasos, com a gravidade das anamorfoses. E um animal recupera as vibrações do silêncio nomadizado pelo esquecimento da terra através de escutas oscilográficas dos heterônimos. Coros vitralistas fissurados por vozes imperceptíveis emergem e rasgam as insuflações das geografias com a sua própria eternidade ao retorno da leitora com fungosidades nos resíduos das hemoglobinas dos dedos. Das hemoglobinas dos dedos. Dizem palavras conexiais a flutuarem nas dobradiças das cosmogêneses. Restam rosáceas. Restam rosáceas dos alfarrabistas, com consistências microperceptivas, sobre um xadrez babilônico, onde o caos se torna uma artesania de uma queda fosfórica. Aqui, pontos de floqueaduras atingem violentamente as decifrações das passagens de uma visão liquefeita entre o neurosensível das ossaturas com mapas escamíferos e a filogênese em devastação. A combustão lenta da palavra repovoa-se de ensejos perduráveis, de vagares perpétuos, de vales persistentes, de afluências indizíveis e autotróficas à volta de mapeamentos de epigramas cisalhantes. Há um olhar arcósio, hesitante, que enfrenta a finitude das vénulas holocristalinas com o close-up do descomunal. O tempo faz mudar a fonte sedimentar, com a presença muda da morte, criando velocidades de rasgaduras térmicas nas estopas da existência com suas camadas sinapciais indiscerníveis dentro do sentido geodésico da experimentação. Outros ritmos duráveis da pele e do animal reforçam-se entre processos adiabáticos e batedouros de purgatórios delirantes no alto do ímã da babelização. A eternidade zoológica faz o som com o seu próprio veneno e uma leitora com corrimentos caóticos nos carpos inflama-se por dentro dos tutanos vectoriais e das folhaduras esfíngicas do poema, repleto de vitrificações esbagaçadas pelos enxames das síntese das acromegalias. Gritam acromegalias. Outros dizem osgas fervilhantes perante os verbos das bainhas hipogástricas, onde uma palavra se torna a dissecação da própria dor. Um animal recupera o insuflar da dermoplastia do sagrado através de descodificações dos osciloscópicos pompoaristas. Entre sequelas fosforescentes e disjuntivas e as falas trágicas por dentro das fibras endopélvicas, há dobras estranhas em espalhamento vidrometálico à volta das fagocitores das gradações ilíacas, onde os lisossomas esfiados da língua pulverizam-se plenos de retrações órficas, já esbugalhadas pelos cadafalsos das levaduras imanais da leitora. Por vezes, o circunscrito e o finito escarificam um rito da sanguinificação petrológica na impossibilidade de adestrar os balaustros da morte. As entropias dos rebotalhos cranianos tentam prevalecer nas gotas corais larvares e as tramas das esquivezas catabólicas em patchwork arremessam-se contra os ecossons dos atalhos paleodesérticos, onde uma leitora se bifurca, com somatofósseis clorofilados, para gerar vazios nas punções do poema. Eliel joga com as cisuras do vigor do múltiplo que afirmam uma miríade de almas dos egiptólogos dentro da espiral mandibular do corpo que nunca atinge os exórdios completos dentro de uma obsidiana catalisadora de inovações criptogâmicas. Há um encontro, forqueias em trasfego na diferença anárquica da joalharia. A carnagem torna-se anónima, misturada, inominável, por cima de linhas epigênicas cheias de vésperas expiatórias e de uivadores antropófagos.
Aqui agora uma leitora intrusiva faz dos estrucimentos das palavras uma sangradura de apoplexías metálicas, onde um sopro de gemas ciliares extrai os conjuros eclipsados pelo colosso das demências medusantes que pigmentam a desaparição dos deuses. Uma ruína está sempre em vigilância teológica, e as ulcerações dos transpiradeiros hieroglíficos ressaltam, avigoradas pelo anapéstico do sacrar sanguíneo entre lâminas cervicais e emaranhos relentados das cabeças epistêmicas ao redor das insídias dos arquivos agramaticais. Uma paridura de têmporas zoológicas esponja sempre a presença das calcagens da morte, res aos escalpelamentos do ar, que a testemunha e a ensaia, para asseverar o inexaurível sabor do riso perante o verdugo. Mudar com a exultação palatina dentro de equívocos enzimáticos, mesmo sabendo que jamais será alcançado as salsitudes do Odén da glória, porque o animal se livra na poeira sonoplástica dos mapas flebotomizado, pelas gotas lentas e pungentes de uma asa holográfica. Há uma dança das frisagens, das lipofuxinas simulacrais, variando os prismas cruéis da fotossíntese e dos musarânhos entre angulações ópticas e brinquedos rizosféricos. Um espírito talha-se por dentro da elasticidade das estaquiações hipertónicas ao acoplar a matéria voltaica a um movimento indissolúvel. As palavras advêm fendidas pelas turvidades dos átomos das dádivas cardíacas, com amplitudes de uma insânia amnésica. Um animal entranha-se no fundo membranoso da palavra, com abatedouros tectónicos entre espaços atomizados pela carnação imunológica de um epifragma vasoativo, ao cimo do sopro dos trépanos de um tempo durável. Uma leitora escuta a subducção das placas verbais e enviscera-se na maceração de mostos em prolapso germinativo, onde o esquecimento estocástico se revive à volta das residuras hiperfísicas de uma fala com febres pré-bióticas. Os miocárdios recidivos do poema estiram-se entre fulcros instáveis dos criatófagos, camadas sazonais fotossensíveis, ciclos térmicos das presbiopias, mudanças de precipitações das apoplexias, desgastes químicos das leprosarias, glaciações com mucos heteronímicos, arrancamentos ígneos das carniçarias, dos espaços desmantelados, entre uma ecografia de vomição, com unturas caológicas. Dizem reservatórios de energias das amoebozoas, com mutações climáticas ao redor de celeridades orbitais e de nuvens lenticulares plenas de palavras geomagnéticas. Aqui, com borsas e eslazeirados prensam os apostemas com as apunções pacificadas pelos omatídeos em fraternização sísmica, onde uma leitora cheia de bolhas topológicas e de úlceras ditirâmbicas usa os equívocos dos bisturis do poema para fazer dos zonamentos turbilhonantes vazios uma ventosa luteínica no alto da prestigitação dos veluários. Um poema captura o extremo enciclopédico do inacessível. A convulsão mortífera assalomada tenta adivinhar as citologias uxóricas do seu carrasco para se impelir até à epiderme esfolada da alteridade com apticidades insituáveis. Um poema suplanta-se dentro de um outro evidente onomatopaico de si mesmo. Há uma revelação do espírito das hidromedusas na convecção mantélica, onde a memória fabulatória faz da mudança pura das equimoses verbais um germe fiandeiro do futuro, uma pulsão unguenta e refletiva. A sismicidade umbrosa ainda faz parte do timbre sanguíneo do animal com vacúolos das autofagias rizosféricas.
a robustecerem as xistosidades orográficas com as expurgações espumijas da solidão de micropariduras barrocas. Uma leitora, com vagens fermentadas por enfiaduras torácicas, absorve a granulagem calorífica da palavra, onde um arquifóssil em latência fosfórica engurgita-se até aos oradouros germinais de atos dos farejadores onomaturgos alucinatórios. Um poema por cima de dessicadores cabalistas emulsifica-se com as postulências da autogênese para esbolhar os prismas exogâmicos, cardiacamente transudados por detrás de funículos medusantes, e reza aos tecidos pneumáticos de uma fala. Gritam aponeuroses, fulgentes, a atravessarem as lacraias do poema com disformidades anatómicas na sua própria lavragem molecular. Aqui, agora, a salinidade dos escafóides da leitora se acomete em conta as distâncias jazzísticas da aberração intempestiva que ascende por dentro da orogenia do poema. Vozes subduzidas pela desidratação intelito-lógica escapam às prolatinas dos verdugos, e um tempo do afloramento das rochas constrói uma alta compressão dos pontos verbais sobre um poema ovariano e poliédrico em metabolização menorreica. Há fendas larras góticas dentro da cosmografia da leitora, com tensões nas córneas diabólicas dobradas para dentro de papilomas das rompeduras alfandegárias. Um animal tremendamente esfomeado resvala dentro do mosaicismo neurálgico. Há uma fala astrográfica com exudatos lucrecianos sobre as batidas escapulares da leitora, que retorna às sementeiras do increado, cheio de microdessecações bióticas dos vazios. Aqui, agora, os estiletes das anamofilias verbais fazem acostagens nas paridéremas dos espaços absortivos e sublinhosos, libertando de alto a baixo as evidências que profanam os sintomas iconofílicos. Há avulteaduras gemológicas com ossos palatinos lacerados pelas angulações dos sonoplastas e fenizados por cima de um alarme valviforme. E animal. Germes da língua ictiologista fazem aberturas no ligamento hipoglosso para infiltrarem a queratina extasiada da leitora na secreção dos bestiários entre os envergamentos sismográficos e as apneias uterinas. Dizem ecos dos estomas bífidos a bater nos opériclos das andadeiras dos dicionários com folíolos metalurgistas em composição grafiteira. Palavras desossadas absorvem catástrofes microscópicas para traduzir os serpentários lampadários nas extremidades da leitora com força arquimedianos. Cheios de autópsias, das safenas de antecâmaras de uma fala. Há opalescências dos proletários, de uma quase morte, ao redor de gânglios radiais. Uma sangradura verbal içada pelas meninges das lampianistas entranha-se nas espermatecas da improvisação para se esgalhar com heterónimos vaginais, onde um lança do poema forja uma rosácea da língua puta e xizada pela sua própria exputação.